Bem, pessoal, vamos de E N J, a Engine Coin, que é o gás desse ecossistema blockchain totalmente voltado para NFTs. O vai ser um dos expoentes do metaverso dessa indústria do metaverso. Existem vários gamefies já em funcionamento e sendo construídos nesse ecossistema. Solidity Friendly, ou seja, o que é um ecossistema Solidity Friendly? Ele interage com a o a Ethereum Virtual Machine, ou seja, é uma daquelas altcoins que a gente não pode deixar de ter na carteira. Eu estava analisando aqui a End no diário. Vocês vejam que a gente segue desenhando um balezão, uma canaleta virtual de alta, apesar da violência dessa queda agora, protagonizada nos últimos três dias, né? Desde aquela agulhada que se iniciou no dia 19. Hoje é dia 22, né? No dia 20 também agulhamos para a base aqui da nuvem de shimoku No diário nem, nem chegamos a encostar. Aí hoje a gente, chegou, no dia 20 a gente chegou a fazer a mínima em 0.541. Hoje a mínima ficou em, em 0.534. Apesar da, da dela estar tá protagonizando fundos cada vez mais descendentes, parecendo querer é, criar aqui uma subcanaleta virtual de baixa, eu tenho para mim que a gente segue respeitando essa grande canaleta virtual de alta. Se a gente não formar um corpo real para fora da nuvem, perdendo a base da nuvem, que a gente ainda não perdeu, é bem provável que a gente retorne forte para dentro da nuvem, sendo isso aqui se caracterizando como uma armadilha de ursos um bear trap. Se a gente desenhar um corpo real para fora dessa canaleta, aí sim ela vai enveredar para um viés de baixa é, no curto prazo. Mas eu tenho para mim que a gente vai retornar para dentro dessa, desse balezão aqui, dentro dessa grande canaleta, e voltar até, inclusive, a, a, a transitar por cima da nuvem ali no patamar de 0,60. Na projeção, a nebulosidade segue esverdeada. A gente não perdeu a nuvem aqui no diário. Perde a, estamos ameaçando a perder essa canaleta virtual. De alta, mas eu acredito que isso aqui é uma armadilha de ursos, tudo vai depender do desenho dos próximos dois, três candles. Tá bom, pessoal. Essa altcoin que eu venho me reportando a ela faz um tempo, faltava gravar sobre ela, é um ecossistema totalmente voltado para o metaverso, a quantidade. De projetos em desenvolvimento nesse ecossistema pode fazer é, pode promover uma escalada de demanda que facilmente vai fazê-la voltar para um market cap. Vamos olh vamos olhar o market cap da Andy no, no em todo o período de negociação dela, gente. O market cap da Andy já foi do, no, já bateu 3,93 bi de dólar. Ou seja, já valeu quatro, quase 4 bilhões de dólares e hoje está em 483 milhões, ou seja, é, é nem meio bi. E é uma e é uma, um ecossistema que cresce exponencialmente. Lógico que, em última análise, são vocês que tem que decidir aportar ou não em qualquer altcoin. Mas eu tenho para mim que essas do metaverso vale a pena a gente diversificar, não fazer all-in em nenhum projeto específico, porque qualquer um desses tem plena condição. De ser um dos expoentes dessa indústria. Tá bom, pessoal? Daqui a pouco eu volto com o Atom. E quem quiser sugerir alguma análise, é só colocar nas mensagens abaixo. Um grande abraço, até daqui a pouco.